Um videozinho rápido aqui pra falar que hoje eu vou estar no Pânico na Band. Eu, Donas 46, Ibra, Rudney e Fabio da Hot. Vão lá no Twitter, página do Facebook, etc. do Pânico na Band. Escreve lá hashtag Rodrigo90 e o hashtag com o nome dos mano, cada um. Fechou? É nóis, vamos causar lá pros caras verem que a gente tá lá. Fechou? É nóis, abraço, tchunai. Valeu, fui!